Bom? Tá começando no estoque? <laughs> continua, continua, foi bom, continua. Ai, ai, não sei ver como começar. Tá começando no estoque e hoje o assunto é influenciadores e a relação com as marcas e as empresas. E essa galera que tá ouvindo aqui, eu tenho certeza que seguem muitos influenciadores, gastam, no bom sentido, muito tempo acompanhando eles e. Acho que é umas coisas que a gente vai falar aqui, né, trazendo para esse mundo de negócios, né, em contato com os, os influenciadores. Muita coisa que a gente já passou por aqui, né, Léo? Que a gente é, tenta estar tá inserido nesse mercado que a gente sabe que é um mercado muito forte de influenciadores, e relações que a gente tem entre de negócios, entre marcas e, e tudo mais. Beleza. Meu recado inicial é calma. <laughs> Né, você que tem, tem seu negócio, tem está começando umas coisas, a gente começa a ficar querendo ativar demais as coisas, dar presente para os outros para postar, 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 né, tentar fazer isso. Se compara demais com outras empresas que têm feito isso bem. Né, e eu estou pensando muito no momento de pequenos negócios, interior, né, ao longo do Brasil. Aí. Então, calma, seleciona com calma, com, né, com calma o financiador que faça sentido para você, que converse realmente com seu público. Se está começando, vai com. Né, Começa, testa. Calma, so, calma, so. <laughs> é, vai testando alguns, né? vai escalando aos poucos, não chega muito afobado querendo fazer muito barulho. Se não é uma forma, não é, não é algo estruturado. Se for, aí beleza, faça uma estratégia de, de, de divulgação que contemple também influenciadores. O ponto é esse, as pessoas precisam ter estratégias e uma delas, um dedinho na mão ali, tem que ser um influenciador, e não apenas o um influenciador. Né? O marketing não é só essa. Esse barulheira só do marco digital. Isso que você falou, acho que assim, é, realmente é, tinha que ser a primeira dica, porque você se vai conectar seu negócio né, com alguém, você tem que, no mínimo, entender que aquela pessoa está conectada com os seus valores e seu público, e que vai ter uma convergência ali de, de realmente valores, que aquela pessoa vai passar e vai estar vai tá na, na sua marca ali. E até aproveitando esse gancho, Léo, né, pensando na gente, na gente lá atrás e agora ao longo desse, dessa caminhada nossa no né, marketing, tem tipos diferentes também de influenciadores, né? Uma marca pequena ou uma, até uma marca grande, não precisa focar só naquele cara que tem 5 milhões, que tem 1 um milhão, que custa uma fortuna, que a gente vai falar um pouco disso aqui também. É, tem pessoas que o, o, o Lima falou bem, é, o termo chave de turma, né, que são nano-influenciadores ali, seja da sua região, da sua cidade, da sua galera, do seu público, que dá para você se conectar mais fácil, né, que está linkado também nessa análise realmente do, do influenciador. Então, esse calma também vai no calma no sentido de nem sempre o maior é o que é o melhor para o seu negócio. Justamente, chegou num ótimo ponto. É, e tem uma. Um, o mercado também, ele está num momento que isso aí é, virou, uma, virou uma coisa muito difícil para quem é pequeno porque as próprias grandes marcas entenderam que o pequeno tem valor. A influência, né, setorial ali, né, num raio menor, ela tem mais valor do que aquela muito grande, né? E você até mencionou pessoas de milhões, então é essa relação. Só que as próprias grandes entenderam que o pequeno vale, então ela tem vários pequenos. E aí com isso os pequenos passaram a ficar caros também, né? E é uma coisa que eu falo aqui dentro que eu fico puto, com todo respeito aí. Mas que hoje em dia não tem mais, não tem mais rios por menos de 3 mil reais. Isso eu quero dizer quando o influenciador já é mais organizado, já tem ali um, milhares de seguidores, né? E já tem uma mídia um kit e tudo mais. A gente não consegue preços menores que isso. E a, e a conversão nunca é de um para um. Nunca, o retorno nunca é exatamente igual você está pensando. Claro, nunca não, né? Vamos falar diferente. Existem vários casos em que você tem retorno também. Nós já tivemos, é claro que existem em outros lugares também. Só que. Pode ser que isso não seja uma regra. Né? Nem sempre vai ser assim. É, às vezes você vende bem no mês, no segundo mês já, já, já o público já saturou. saturou. Às vezes você faz dois meses ruim, o terceiro vai bem, de venda. Às vezes você faz vários meses e não tem venda, só que depois de cinco anos você tem ali um colhimento de branding, né? de posicionamento que é positivo para você. Então, o ponto é: não pague caro achando que vai ter retorno, porque às vezes você não vai ter, que o vínculo que eu falei que é Todo o Rios agora é 3 mil reais. Acho que isso está muito ligado também, Léo, à estratégia né, da, daquela, daquela parceria, daquela contratação do financiador. Tem estratégias diferentes que uma delas pode ser a conversão, mas igual você falou, nem sempre. E eu acho que isso é muito importante deixar claro, porque realmente muita gente acha, eu já ouvi né, pessoas próximas a gente falando: ah, contratei tal pessoa para postar, não teve resultado nenhum. Né, mas, pô, o resultado não é só financeiro. O resultado está muito além dessa né, do, do, do financeiro. Para aquela pessoa, aquela estratégia naquela hora, ela queria o financeiro. Então, opa, talvez foi um planejamento errado, uma análise da pessoa errada, do momento errado, que não trouxe o resultado que ela esperava. Porém, existem diversos resultados que né, uma conexão com o influenciador pode trazer. Sim. É, isso passa muito também sobre aquilo que eu falei da, de apenas um dos canais ser um influenciador. Né? Se você tem estratégias de marketing maiores, melhores, vai potencializar os resultados. Né? É, o que, mais uma vez, se você é uma empresa maior, você tem mais sucesso também, que você tem profundidade de estoque. E-commerce, disponibilidade de horários, entrega rápida, tudo isso influencia para que o, a conversão do influenciador, do influenciador resolva, né? E, e isso aí que também trazendo né, de números e de, de, de tamanhos de influência, acho que é aquela frase que eu sei que você gosta também, que eu gosto muito, que é seguidor não é cliente. Né? Pô, às vezes, você vai contratar um influenciador ele tem diversos seguidores dentro desses seguidores vai, vão ter clientes seus mas nem sempre nem todos vão ser e os seus próprios do Instagram né falando essa frase a gente usa muito para o nosso também nem sempre a pessoa que tá ali é seu cliente ela gosta do seu conteúdo ela gosta do seu conceito né trazendo de novo para influência tá ali porque gosta de acompanhar a pessoa não necessariamente vai afetar num, numa uma decisão de compra dela e embora vezes, eu acredite acredito que várias vezes influencia às vezes essas, essas campanhas com influenciadores também são um pouco imensuráveis que às vezes você faz o branding com a pessoa e ela fala: beleza, no momento certo eu vou comprar com essa pessoa. Aí passa, sei lá, três meses, ela chegou por aquele influenciador, e depois de três meses, que ela, tipo, sei lá, às vezes juntou o dinheiro, eu tava esperando o free chegar com a coleção de inverno, por exemplo. Ela vai lá e compra. Isso é um negócio que não dá para exatamente mensurar, mas acabou sendo por causa do influenciador, né? É. Isso aí é um conceito, chama brand lift. É, tem uma, uma forma de medir que é as pessoas ficam mais, mais propensas a consumir de marcas que já foram associadas a outro influenciador que ela que ou ela confia ou que ela reconhece né então se tem duas marcas muito parecidas aquela que já se associou a um influenciador que você gosta você vai optar por ela né é, o YouTube atualmente o TikTok tem feito pesquisas assim apareceu para mim por exemplo a propaganda da Chitos com e o TikTok é sempre propaganda de influenciador né sim é, foi da Chitos um publi. E aí, logo depois, sei lá, um dia depois, chega a propaganda. Você gosta da Cheetos? Sim, médio, não. Sacou? Então, já tá, tá medindo o Brand Lift. Legal. É, isso aí é, é, realmente é uma coisa bem, bem tá ficando cada vez mais comum. Cara, um trem que você você fala também que eu acho legal, já conversou um pouco disso, que é paradoxo da escolha, Léo. Sim, sim. Você tá muito ligado ao influenciador, não tá? Demais, né? O, a teoria por, tá, por trás da influência é que existe o um paradoxo da escolha, onde você... Diante de muitas opções de escolha, cada vez mais estamos, está acontecendo isso com a gente, né? você acaba tendo muita ansiedade, tendo dúvidas na escolha e que reduz o a sua percepção final de valor. Né? Essa dúvida te deixa inseguro se você tomou a decisão certa ou não. E para isso você precisa de pessoas para validar, né? de filtros, e as pessoas são os influenciadores. Eles falam: tá vendo essa marca aqui? Ó, eu confio, então ela já caminhou com você. Ela já caminhou com essa marca para você no filtro, aí você né, fica mais seguro para de, decidir. Porra, falei rápido, hein? <laughs> não, trazendo interações de novo, que eu gosto de conversar com a galera. Né? A gente falou um pouquinho dessas conexões com o influenciador, marcas, e a gente gosta bastante disso aqui, né? Às vezes a gente não tem o budget necessário, ou vai para as outras estratégias de marketing, mas se conectar com influencers é uma coisa que a gente gosta. Então, comentem aí no nosso vídeo no YouTube, mandem mensagem para a gente no Instagram, com influencers que muitas vezes a gente talvez nem conheça, e que vale a pena a gente conhecer, e que pode ser o um potencial parceiro bem dizer Isso aí. Existem tipos diferentes de influenciadores, como o Breno falou, né? E aí, acho que três são os principais que a gente conseguiu dividir aqui em caixinhas. O primeiro deles é o né, estilo de vida, lifestyle, que é uma pessoa mais de aspiracional, né? Quem segue, gosta daquilo e aspira a ter uma vida similar, né? Ter um consumo pró próximo que a pessoa tem. É, é um que a gente tem que tomar muito cuidado, né? Assim, a, a galera que segue... Tem, você quer ter a vida da pessoa, ela vai te influenciar, mas né, também 100% maravilha, não. Mas eu acho que é um dos que a gente mais vê, né? assim, pelo menos eu acompanho alguns e vejo muita gente falando que, que é um perfil forte, né, esse de aspiracional. Porque pensa, ele conseguiu transformar né, o estilo de vida que ele leva, né, as coisas que ele faz, as coisas que ele usa, numa influência. Então, pensando que né, não tem um conteúdo, um estratégico ali por trás ou uma, um planejamento, eu acho que, que realmente é. tem que parabenizar a pessoa dessa e, e a força dela é muito grande. A verdade é que tem, né? Só é, não pode falar que tem. Exatamente. <laughs> tem que deixar natural, né? É, mas sim, acho que das três é a mais forte mesmo, porque já extrapolou ali dar conteúdo, né? Ela já é mais tipo, assim, cara, eu vivo. Daí é, é, é pesado. É, depois disso tem é, comédia, entretenimento, né? Então é mais de coisa engraçada e tudo mais, que é quando você se diverte, você se associa a ela, você quer ver ela. E eu acho de todos também é um, é um dos mais frequentes ali, né? Sim. Tem um aqui, inclusive, jabazinho aqui, que eu quero, já falei com o Pedro Gasola, pra gente se conectar, que é o Láctea, cara. Você já viu uns vídeos em dele? o ah, bigodinho? É, cara, eu acho ele engraçado demais. Então, Láctea, se te atingir esse vídeo, bora falar, hein? E, e... qual aconteceu, Léo? É aquele mais informacional, né? Que é a pessoa que tem já mais credibilidade, ela, ela ensina mais, né? E para marcas é interessante porque às vezes ela vai estar, tá tipo assim, te passando por que você vai, vai usar aquela marca, porque faz sentido aquela marca e ao mesmo tempo essa pessoa tem mais credibilidade. Assim como o estilo de vida, ela ele tem ali uma aspiração, ela é, ela é forte, como, como nós dissemos, né? Quando a pessoa já é uma pessoa, não, eu só escolho alguns. Né? Esse aqui faz sentido porque tal, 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 tal. Aí, ó, agora o pau tá quebrando, porque essa marca aqui ela é melhor que as outras. Sim. Eu acho que esse, de... assim, é tudo achismo aqui nesse sentido de achar o que é mais, mais forte ou mais difícil, né? Esse eu falaria que é uma responsa muito grande, porque você tá passando realmente conteúdo ali. A gente sabe hoje em dia, tanto que é perigoso a fake news, tanto que é perigoso a informação que vai tendenciar ali e influência, como a gente falou, não é influência à toa, né? ele vai influenciar pessoas. Então, do conteúdo, quando você ensina, você informa, tem que ser realmente uma coisa que você, você tomar cuidado, porque senão o caminho pode ser, pode ser ruim. Com certeza. E aí agora um uma ponto de atenção, porque influência não é vídeo de qualidade, né? não quer dizer que você precisa ter aquele, aquele, aquela criação perfeita para ter uma boa influência, né porque quanto, cada vez mais com o TikTok essas coisas, tá muito mais fácil você gravar um vídeo e fazer. Porém, tá tendo a cultura ao bizarro. Tem que tomar cuidado com isso também. Você achar que você tem que estar tá sempre dentro das trends, fazendo aquelas coisas engraçadinhas. Aí você vê umas propagandas, pô, apareceu esses dias uma empresa grande de varejo fazendo coisa com influenciador de bobagem. Sim, coisa muito caseira, entre aspas, né? Você fala, porque se o grande pode, por que eu não posso? Mas toma cuidado, porque isso também é sobre posicionamento de marca, é sobre branding. Então, quando você for fazer geralmente com orçamento baixo, preze para o mais de qualidade, mas que também não extrapole demais a ponta da pessoa, o cliente achar que está distante, foi muito bem trabalhado, está um pouco conectado comigo, aí deixa de influenciar. É, isso realmente é uma coisa que é difícil, né? Mas a naturalidade, eu acho que ali para você prender, para você se conectar com a galera, ela é essencial, né? Por mais que tenha uma estratégia por trás, um objetivo final ali, nessa né? naturalidade que a gente comentou agora que... que, que Traz um que é diferente ali, dá para você mesclar isso com também vídeos de qualidade. Acho que A gente, é. a gente já fez muito isso aqui na BNZ, né? No início lá, a gente fazia uns vídeos legais, mas com orçamento. É, mas a naturalidade, ela. Né, naquela época é um, é um bom exemplo. A gente fazia dancinha, a gente fazia trend, né? Só que, cara, não é isso que é ser, ser influencer, saca? A influência é outra coisa. Sim. É sobre você fazer o paradoxo escolha, você filtrar e decidir, e aí encurtar. O caminho da, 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 da venda, né? O cliente ter menos bloqueios ao longo da jornada e comprar mais rápido. Sim. Comprar mais rápido é mais barato, você gasta menos para poder conseguir com o cliente. Então tome cuidado para os gatilhos, que o TikTok não te conta isso. O TikTok é que você esteja sempre nas trends. Cara, uma pergunta é que às vezes eu me paro pensando assim, né? A gente está. As coisas estão mudando muito rápido, né? No, no, no mundo. O que, que você acha que vai ser o futuro dos influencers? É a mínima ideia, velho. Você me fez essa pergunta mais cedo ali, eu falei, Breno, vou deixar com você porque eu não sou bom nisso. Cara, eu olhando de fora, né, sem, sem estudar muito a fundo, por exemplo, plataformas, eu acho que é uma coisa que tá, os, os influencers ficam muito dependentes, querendo ou não, ainda das plataformas e ah, das redes sociais. Cara, é verdade, né? Tipo, o que, que tá rolando a... Como que está funcionando o algoritmo do YouTube? Você vai faz, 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 faz. Se mudou, ferrou, né? Exatamente. Entendi. Boa. A gente já conversou com alguns, eles sinalizaram isso para gente. E da época que eles sinalizaram, inclusive foi um episódio no estoque, se eu não me engano, com o Colé Marquinho, que ele comentou que muitas vezes do Gerais. Do Gerais, é. <laughs> que ele comentou sobre isso. Então acho que é uma coisa que pode afetar o futuro. Também não sei ao certo qual o futuro vai ser. Formatos de vídeo, eu acho que também vem mudando um pouco. Pô tem short vídeo tem um vídeo maior tem info, info entretenimento que é mais um produtor. exemplo da plataforma né decidir o que ela quer né exatamente então acho que e o conteúdo em si né pô tem tem que realmente entender qual que é o seu público ali que é que ele quer que que você né que espera de você e não fugir muito também não atacar para lado. que é. realmente é um, é um futuro incerto mas acho que tem mais calma é né o lance é esse tenha uma estratégia maior e uma delas vai ser a influência, né? Que aí você pode ir errando, trocando, que tá beleza. Se você fica muito dependente, aí ferrou. Sim. Com licença, que eu vou pedir o um corte no estoque. Papo hoje foi sobre influenciadores, estratégias que a gente usa aqui na BNZ na hora de escolher pessoas para se conectar com a nossa marca.